Ora, muito boa tarde, eu sou o João Diniz e estou aqui a fazer stream de Dragon Ball Z para a Sega Saturn. Espero que gostem.待たせたな、みんな。さて、どいつから片付けてやるかな。 待たせた。やっぱ俺も戦うのね。 Eu vou tentar seguir a história da manga para conseguir o rate 100%. Vou ter que deixar que o Piccolo morra contra o Nappa. Thank you.
pronto, mentou o Satrão mais um ataque para o Piccolo morrer e conseguir buscar o Loki para o 100% deste nível. E pronto, agora vamos começar a batalha.
国すべてのみんな、オラに元気を分けてくれ。僕はやってみます。やっぱ俺も戦うわね。行こう。バーター、ジース、グーダー、リニュー、みんな揃ってリニュー特製隊。俺なんかでは無理か。ora bem, aqui tal como na série na manga, Gon e Krillin vão matar, vão tentar matar o Gerudo, só que o Vegeta mete-se a meio e chega a matar. Ele já mata o Gerudo, daí ser ele agora o personagem principal para eliminar o Gerudo. Yeah!
neste momento o Gerudo já foi eliminado. Ainda falta um pouco. Pronto, agora é que ele vai ser eliminado, jogo. Em seguida, irá entrar o Rikun, que é eliminado pelo Son Goku. Tal como na série da manga, Son Goku vai voltar e vai eliminar este. Agora vou retirar o Vegeta e pôr o Goku. Neste momento já temos o Recon nominado. Agora vamos testar o Vegeta para lutar com o Goku. Como na história, o Vegeta voltou para ter com o Goku e ficou morto de 1-1. O Goku vai ter que eliminar ali o Azulinho. Não passa. Okay.
息を分けてくれ。Agora que Bata foi eliminado, o Gino virá e tem que pegar no Vegeta para matar o Giga. Jesus já foi eliminado, só falta eliminar o Genius. Na manga, o Genius não foi eliminado, mas foi quase eliminado pelo Vegeta. Terá que ser o Vegeta aqui a eliminá-lo e a tirar o Goku de ação. Fuck!
E pronto, neste momento já eliminámos o Genio. Vamos ver se conseguimos 100%. Há pouco não consegui 100%, foi só 86. Por erro meu inicialmente, foi logo o Son Goku e não devia ter invocado. Não. Vamos ver agora se temos os 100%. Ora, aqui está, os 100%. Vamos para o terceiro episódio, Batalha de Namek. Este episódio será como na manga, irei começar com o Gohan, Krillin e Vegeta, que a seguir irei retirar o Gohan e o Krillin. Para obter os 100%. Boku wa yatemimasu. Yappa, ore mo tatakau no ne. ふん、俺に殺されたい奴はドイツだ。 地獄以上の恐怖を見せてあげるよ。 Agora irei deixar somente o Vegeta em campo de batalha para que o Freeza o elimine do jogo. Shh.
やすんだよ。Agora irei usar o Goku como na manga. A tua hora de magasete. Eu irei efetuar 2 ataques para a presa. E posteriormente irei puxar o Goku Krillin do Piccolo. Depois de puxar o Krillin irá morrer, irá ser eliminado do jogo, para o Goku transformar em Super Red. みんな、オラに元気を分けてくれ。Foi atingido 2 vezes, irei buscar o Gohan e colo o Krillin.待たせた。Agora será necessário proteger o Gohan e o Piccolo para deixar o Krillin ser morto pelo Freezer. Krillin!
かかったね。E pronto, agora como podemos ver, já temos o Son Goku em Super Guerreiro. E pronto, aqui temos uma vez 100%. E estamos no nível 4, luta contra os cyborgs 19 e 20. Para seguir a manga e obter os 100%, vou começar só com o Goku. Que vai ser trocado pelo Piccolo e pelo Vegeta. みんな、すまねえ。 待たせた。ダークは引っ込んでろ。
様にはもう見えぬくがなくなったぞ。Agora que o C20 já foi eliminado, iremos deixar o Vegeta lutar contra o C19. E agora que acabou de ser 19, foi o melhor do jogo. E em relação à história da parte do C17 e C18, irei retirar o Vegeta e ir buscar o Trunks e o Piccolo. Trunks, que vai eliminar o C17. Desculpa, o Trunks vai eliminar o C18. E o Piccolo vai me não ser do pé. Mata-se.
前はこの俺が倒す。Come on!
様にはもう逃げ道がなくなったぞ。E agora vai ser a animação do que fez o sexo. Prêmio exterior 100%. Para, e agora aqui está, novamente os 100%. Esta parte da história da Cell, irei começar com o Son Goku. Irei trocá-lo, agora de seguida pelo Piccolo, pelo Krillin e pelo Vegeta. やっぱ俺も戦うのね。ザクは引っ込んでろ。 Como quem o céu quer, é o Goku. E ele irá sair. Irão ficar 3 juniors em jogo. E agora irei só pôr o Gohan e o Frank em jogo. やっぱ俺なんかでは無理だ。 Com o Gohan irei matar 3 juniors.
e depois de matar o terceiro, vou ter que deixar o céu matar o tranco. Depois do tranco ser morto pelo céu, ele para o Apu, que será morto também pelo céu. Depois do Apu ser morto, ele está o ano para vir matar o céu. Thank you.
já foi o segundo e agora só faltará o terceiro. Pronto, agora já foi o terceiro Júnior. Terei que deixar o céu eliminar o tranco. Thank you.
わせてやるぜ。E pronto, vamos ver qual é que será a pontuação final. Oh, por acaso foi até 100%. Mas supostamente o Vegeta devia ter levado com dois ataques. Agora no nível 7 irei usar o Goku para pôr em nível 3. Vou acertar no Goku com dois ataques do Goku. Depois irei substituí-los pelo Goten e pelo Trunks para efetuar a fusão. Feito os ataques. Agora, depois dos ataques, irei trocá-lo pelo Trunks e não vou ter empresa para a fusão.
そろそろ本気出すか。ええ。No momento ainda não vamos puxar o tu Strong One, o braço está retirado. Estás querer sair de baixo? Com o Gotex vou fazer dois ataques ao Bu e depois irei substituir o Strong One para o último ataque. Agora será a troca, como eu tinha dito que estava há pouco,
僕の番か。E como podemos ver, temos novamente 100%. E vamos agora para o último nível, e será a última batalha. Esta é um pouco mais complicada. Terá que haver vários movimentos, trocas de personagens, para conseguir ter os 100%. Quando digo algumas, será à volta de 5 ou 6 trocas. Agora vamos começar com o Gogeta, até matar o Super Buu. Posteriormente, ele vai voltar novamente ao Vegeta e ao Son Goku, mas já lá mais para a frente quando vier o Kid Buu. これで。サンキューベジータ。よっしゃー。あNeste momento, para elevar
o Son Goku. Ele terá que fazer um ataque no Kid Buu e posteriormente levar dois ataques dele. Supostamente não era para levar já, mas vamos ver no final o score. Agora, se tudo correr bem, o Son Goku vai voltar ao seu estado normal. Portanto, voltou o estado normal. Agora será trocado pelo Vegeta. E agora, o Majin Buu deverá entrar em jogo. Ora, aqui está ele. Agora terei que deixar o Kid Buu matar o Majin Buu. Thank you.
Ora bem, então deveria ser assim, mas veremos no final da pontuação. Posteriormente ao Majin Buu ser eliminado da batalha. Terei que ir buscar novamente o Sengoku e com o Sengoku efetuar o Zerotec para matar o Kid Buu. E aí deverá ter os 100% no final. Para mim o pior momento do jogo é este, que é o mais difícil. É preciso um pouco mais de concentração dos outros anteriores, nós não podemos levar com muitos ataques dele. Ataques deles são rápidos e consomem logo muita barra para efetuar o Ultimate Attack. Pronto, aqui está o último ataque, a bola Genki como na manga. A bola Genki final para acabar a série. Espero que tenham gostado deste walkthrough dos 100%, só falta o início. Contou o Nappa que foi um misclick meu
terem focado logo o Sengoku, deu 86% ao VR. Tirando isso, foi sempre 100%. Tem aqui uma versão com tudo a 100%. Espero que tenham gostado. Pois, cá está, 81%. Tem a ver com a morte do Vegeta, que não devia ter morrido naquele momento. Devia ser primeiro o Majin Buu e posteriormente o Vegeta.